Bruno Borralhinho e Luísa Tender apresentam Página Esquecida, um álbum de repertório nacional escrito a violoncelo e piano. 3 milhões de euros foi enquanto avaliaram um violoncelo já usado por este jovem português. Tem 27 anos, há quase 10 a viver na Alemanha. Bruno Borralhinho garante que lá a música erudita tem mais expressão. Ao lado da pianista Luísa Tender, o violoncelista apresenta o primeiro álbum de repertório nacional. O objetivo deste projeto é contrariar essa tendência da música portuguesa ser uma página esquecida no grande livro da história da música mundial. Talvez por isso o nome do disco seja Página Esquecida. Do repertório fazem parte Luís de Freitas Branco, Joly Braga Santos e Fernando Lopes Graça, entre outros. Grande parte deste repertório nacional nunca antes tinha sido gravado. Algumas obras não conhecíamos, pelo menos sabíamos que existiam, mas não conhecíamos porque não há gravações. Exatamente. As partituras foram, em alguns casos, dificílimas de arranjar e ficaremos extremamente contentes se a seguir à nossa virmos aparecer 50 gravações com estas obras. É sinal que valeu a pena esta nossa iniciativa. Uma iniciativa que querem que o país ouça. Não se trata apenas de gravar o CD e pronto. Queremos continuar a tocar este repertório, já temos vários concertos agendados. E vamos tocar em vários pontos do país e não só, sobretudo ao longo do 2010 e depois no 2011. A dupla demorou 2 anos a reunir o material para este trabalho. Gravaram o disco no verão, em Belgás, pouco antes do projeto de Maria João Pires terminar. Neste momento, o disco já se encontra à venda.